棒。宝宝灯。Toys! Azul. Oi, amigos, bom dia. Bom dia, bebê tubarão. Amigos, tenho um problema. Vocês podem me ajudar? Ah, algo deve ter acontecido com o bebê tubarão. Vamos ajudar o bebê tubarão juntos? Hã? A família tubarão não parece muito feliz. Qual é o problema? Amigos, qual dessas cores vocês acham que é a melhor? Sem dúvida, rosa é a melhor. Viram? Não concordam? Ah, o mar ficou rosa! Viram? O mar fica muito melhor rosa! Mar rosa, duru du duru, mar rosa, duru du duru, mar rosa, duru du duru, mar rosa. Nem pensar. Azul é melhor. O mar sempre foi azul. E fica melhor desse jeito. O mar está azul dessa vez. Mar azul, duru du duru, mar azul, duru du duru, mar azul, duru du duru, mar azul. Não, não. O mar laranja é o mais bonito. Esperem só para ver como o laranja é incrível. Amigos, olhem! O mar ficou laranja! Mar laranja, duru du duru, mar laranja, duru du duru, mar laranja, duru du duru, mar laranja.
Não importa o que dizem, verde é melhor! Ah! Eu acho que vocês estão enganados! Nada se compara ao verde! Ah. O mar ficou verde, assim como o vovô tubarão. Mar verde, duro, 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 mar verde, duro, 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 mar verde, duro, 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 mar verde. Espera! Rosa é a mais bonita. Azul é a melhor cor. Laranja é a melhor. Vamos decidir a melhor cor de uma vez por todas. Essa não! Parece que a família Tubarão está tendo uma discussão. O mar está mudando para várias cores. Estrela do mar, polvo, todos eles mudaram de cor também. O mar está ficando com uma cor estranha. Hã? Ah, não! Um peixinho está chorando. O que foi, peixinho? Ah, você quer voltar para a sua cor original. Me desculpe, peixinho roxo. Só pensamos nas nossas próprias cores. Mas parece que o roxo realmente fica melhor em você. Uau! A família Tubarão está limpando o mar. O mar é mais bonito do jeitinho que ele é. Assim como todas as cores da família Tubarão. Família Tubarão, duru duru, família Tubarão, duru duru, família Tubarão, duru duru, família Tubarão. A família Tubarão parece ótima com todos nadando juntos. Vocês já fizeram as pazes agora, certo? Obrigada por deixarem o mar limpo outra vez. Até a próxima. Tchau, amigos! Cores! Azul.
amigos coloridos!